pessoal, o Papo Alternativo de hoje começa com uma entrevista com o escritor maranhense Frank Santos sobre o seu mais recente livro, Fotogramas. Ele conversou com a jornalista Bruna Castelo Branco. Olá, o Papo hoje vai falar um pouco sobre a paixão pelos livros. Eu sou apaixonada por livros, o livro mesmo físico, de pegar, e eu recebi esse livro bem interessante, Fotogramas, do Frank Santos. Porque ele vem nessa embalagem bonitinha e ele é todo artesanal. Mas vou conversar agora com o Frank, que é o autor dessa obra. Frank, obrigada por ter vindo. Obrigado pelo convite. Frank, eu queria que tu me explicasse um pouco dessa obra. Assim. Você tem, ele é separado, são vários poemas separados em páginas. Assim. Como foi a ideia de fazer um projeto artesanal? Assim? Então, a gente estava, eu e a Adriana Gama, que é uma amiga, então a gente estava meio incomodado com as editoras tradicionais, né? E resolvi criar uma editora, que é a Unitágua Edições. Então, o Fotogramas é o meu primeiro livro e eu tive a ideia de vir aberto, como se fosse realmente uma câmara, né? Daí que a ideia que ele veio, eu até falo no livro que ele pode ser lido em sequência ou em forma separada. Ou em forma separada, um livro móvel, né? Na verdade. Então, assim, a ideia do livro surgiu com uma insatisfação de vamos fazer, faça você mesmo. Né? Justamente. Aí já saiu o meu, primeiro semestre, o de Adriana agora no segundo, e já temos um projeto, né, meu nem dela, né, no caso, o primeiro semestre de 2020, de um autor maranhense. É segredo, né? Não vou falar agora. Frank é poeta, ele já tem outros livros, além desse aqui que está na minha mão. Eu sou apaixonada por essa arte dele. E ele está participando de um prêmio, né? Sim, conta aí pra gente. Esse livro, Os Mapas Sinalizam, ele é submerso pela Penalux, ano passado. E eles escreveram um livro no prêmio Mix Literário, né, LGBTQI+. Então ele ficou entre os escolhidos e vai ser um resultado de 10 livros. E eu espero que ele esteja entre os 10, né? De certa forma já é reconhecimento, né? Sim. Ele já está ali. Está concorrendo, né? Está concorrendo, mas... Saindo do eixo Rio, São Paulo, Sudeste, Sul. Acho que já é alguma coisa. Né? Você morando aqui no Maranhão, tem uma obra já concorrente. E além disso, a gente estava conversando ali nos bastidores, ele fica um pouco tímido, ele não gosta de contar muito o que ele está fazendo, mas ele está fazendo coisa pra caramba. Ele participou de uma coletânea do Caio Fernando Abreu. Caio Fernando Abreu é um escritor incrível, assim, que foi muito importante para a geração dos anos 80, principalmente. Mas a obra dele continua aí, tanto é que ele viraliza. Várias frases do Caio Fernando Abreu vivem pelas redes sociais hoje em dia. Como foi? É um poema, Frank? Um poema em homenagem aos 70 anos de Caio Fernando Abreu. Foi ano passado, na verdade, saiu ano passado, pela Patois, editora Patois. Mas só saiu esse ano. E eu acho que foi muito influenciado, acho não, tenho certeza, foi muito influenciado por Carl Fernando, que eu conheci nos anos 80, quando ele veio aqui em São Luís dar uma oficina de escrita literária. E eu estou muito contente também, porque é um dos influenciadores e está participando com essa coletânea. Para finalizar, eu queria te perguntar assim, como foi que tu decidiu escrever poesia? Mas resolveu lidar para a poesia, desde quando você escreve? Desde sempre. Eu não sei o momento exato, mas eu me conheço escrevendo, assim, né? Claro que tem algumas coisas eu joguei fora. Normal. Outras, tá aqui no, são 5 livros, estão nos livros, mas eu já me conheço desde sempre escrevendo, assim, né? Claro que hoje tem um apuro. É mais uma poesia adolescente, etc, etc. E é isso, gente. Eu conversei com o Frank Santos, que é um poeta daqui do Maranhão, que além de escrever poemas belíssimos, ele também faz artes belíssimas para os livros. E a gente quer agradecer a presença de você aqui, Frank. Obrigada. Eu que agradeço, obrigado e até uma próxima. Até a próxima. Eu quero saber de quem é esse autor aí. Tá bom. É neste sábado, às 4 da tarde, no Botequim da Música, no Recanto dos Vinhais, o segundo Encontro Nacional de Mulheres no Samba.
Entre as atrações, Rose Maranhão, Carol Cunha e Anastácia Lia. Está em cartaz nos cinemas o filme Doutor Sono, uma sequência de O Iluminado. O filme é baseado nas tramas de Stephen King e é uma boa pedida para quem gosta de terror. They'll eat what shines. Yes, you run, dear. And then I will find you. And you will scream for years. Come and play with us forever and ever. Fim de semana chegando e a nossa dica de balada é a festa Boteco do Mike Wesley, neste sábado, às 10 da noite, na cobertura do edifício Marcos Barbosa, na Avenida dos Holandeses. O cantor sertanejo vai levar um pouco da sua Rádio da Pinga, sempre pedida nos shows dele. A gente se despede com imagens do clipe da música MMA, com Michael Wesley e Gustavo Mioto. Até a próxima! Amando como sempre, sofrendo como nunca. Esse coração não me ajuda. Mesmo depois de tantos erros, ele não aprende nunca. Pra cantar comigo esse cara que entende de volta por cima. Chega pra cá, Gustavo Mioto! Ei, Michael Wesley, vamos ajeitar nosso coração, bicho. Eita, coração covarde esse meu. Tá se auto-iludindo. Apanhando desse jeito vai acabar comigo. Eu vou botar meu coração pra treinar MMA, pra ver se aprende a bater, pra ver se para de apanhar. Eu vou botar meu coração pra treinar MMA, pra ver se aprende a bater, pra ver se para de apanhar. Eu vou botar meu coração pra treinar MMA, pra ver se aprende a bater, pra ver se para de apanhar. Eu vou botar meu coração pra treinar MMA, pra ver se aprende a bater, pra ver se para de apanhar. Agora eu tô sentindo que vai, agora o coração sara de uma vez. Ô Gustavinho, tem que ir, porque senão vai morrer apanhando esse coração.